Dentro da série Sua Excelência o Vinho, nós já falamos sobre o vinho alemão. Mas eu preciso perguntar ao Sr. Ulila como se classificam os vinhos alemães. Bom, esse é um capítulo complicado do mundo do vinho. É meio complicado. O vinho alemão mais simples chama-se Tafelwein, equivale ao vinho Van der Tafel francês, o vinho da Távola italiano. Pode vir de qualquer região da Alemanha. Então, essa é a categoria mais básica. Depois entra a qualidade, que chama Qualitätswein. Qualitätswein já é um nível superior. É o Liebe Frau Milch, Zero Schwarzkatz, são Qualitätswein. E você reconhece porque tem um QBA, essas três letras escritas no rótulo. E o rótulo do QBA já vem com um número grande, que é como se fosse a carteira de identidade do vinho. Esse número está dito onde ele foi produzido, onde ele foi analisado, onde ele foi engarrafado, tem todos os dados do vinho nesse número que vem no rótulo. Depois, acima dos Qualitätswein, você tem os QMP, que é a qualidade Mit Prädikat, que é a elite do vinho alemão. E aí, só na Alemanha se classifica assim, indo da uva menos doce para mais doce, você tem o Cabinet, que é menos doce, Spätlese, Auslese, Binnenauslese e Trockenbinnenauslese, que é um vinho já de sobremesa muito doce. E, além disso, você às vezes encontra uma palavra Trocken no rótulo, quer dizer que o vinho é seco. Então, embora a uva fosse muito doce, você acaba vinificando e produz o vinho seco. Você não acha que é um pouco para o consumidor... Essa classificação é um pouco complicada? Eu não acho um pouco complicada, eu acho muito complicada e é uma coisa que atrapalha bastante o vinho alemão. Eu acho que já estava na hora de mudar, fazer uma classificação como é no resto do mundo. Mas existem vinhos brancos alemães secos? Existem, são os Trocken. Você vinifica o vinho de maneira que todo o açúcar, quase todo o açúcar, se transforme em álcool. Então existem, são os que estão mais na moda hoje. Nós vendemos, acho que, 7, 8 vezes mais vinho alemão Trocken do que o vinho alemão tradicional. E o Eiswein, o vinho gelo, como é que é? Isso é um vinho interessante, é um vinho produzido em alguns anos com uvas congeladas. Então, você tem que correr, quando a uva congela, você tem que correr, colher, e você, na vinificação, o que acontece é que o gelo se separa da água, se separa do mosto, então você tem um vinho com a maior concentração de açúcar. É um vinho raro, caro, mas muito bom, um belo vinho, normalmente é um vinho doce, muito bom. Mas a Alemanha produz também vinhos tintos? Bom, o clima na Alemanha é muito frio e tem pouco sol para você a tinta maturar suficientemente. Então, normalmente seriam vinhos muito ácidos e muito tânicos. Então, mas com o aquecimento global, a Alemanha está se beneficiando nesse aspecto. Então, você já tem hoje os vinhos produzidos com Pinot Noir é uma uva que gosta mais do frio. E ela está se dando bem na Alemanha. Então, tem alguns produtores, em algumas regiões mais quentes da Alemanha, produzindo belos Pinot Noir. Ciro. Para perguntar, o que você vai beber hoje à noite, hein? Bom, hoje eu preciso do auxílio para falar, preciso do auxílio dos universitários. O nome do vinho alemão é complicado. Então eu vou começar com o vinho do Reno, Hockenheimer, Kirchenstruck, Riesling, Spätlese, Trocken, do produtor chamado Dom de Schönwerner, que é da região do Reno. Depois eu vou passar para os... Sabe que os melhores vinhos alemães ou são do Reno, os mais encorpados, ou da região do rio Mosel. Que são os mais delicados. Então eu vou para o Mosel, vou para um vinho, que é um ícone na Alemanha, um produtor chamado JJ Prum, e eu vou tomar um Wellener, Sonnenhuhr, Riesling, Spätlese, 2011. Eu gosto da sua pronúncia em alemão, viu? E esse do JJ Prum não é Trocken, é um vinho tradicional. Esse cara é um ícone na Alemanha. O Trocken é o seco. É, mas então o primeiro é um Spätlese de seco. Não é. E o segundo é um Auslese doce. Gesund. Saúde. Saúde.